Oh, baby, how was I supposed to know? Olá, amigos, eu sou o Márcio Guerra, bem-vindos a mais um vídeo aqui desse canal. Tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem. Márcio reage a Britney cantando Baby One More Time, a capela, com a voz dela original. Ela postou esses dias. Márcio reage ao novo vídeo da Britney Spears cantando com a voz real. Oh, baby, how was I supposed to know? De novo que meu volume tava baixo aqui, vamos lá. Oh, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight and show me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now, because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe when I'm not with you, I lose my mind. Give me a fucking sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby. Ah, tem de novo. É curtinho, né? É um minuto. Ah, tá. Deve ser um Reels. Deixa eu ver só aqui embaixo se tem algum aviso. Não tem aviso de direito autoral nenhum. Então pode ser que esse vídeo passe direto, não precisa ficar parando. Assistimos tudo, agora eu vou comentar. A primeira coisa que eu quero comentar é esse fry aqui no começo, que eu achei muito duro, muito exagerado, ó. Oh, baby, how was I supposed to know that something wasn't right here? Oh, baby, I shouldn't have let you go. And now you're out of sight and show me how you want it to be. To know now, because my loneliness. Tá muito espremida. Se ela deixasse a boca um pouco mais aberta e vibrasse mais, em vez de espremer, de apertar, talvez ficasse melhor. Eu acho que ela teria que fazer toda a estrutura da música do zero. No, now, because my loneliness is killing me. And I must confess, I still believe. Tá vendo? Muito baixo. Fazer esses efeitos na voz nessa região, fica tudo deslocado. A voz fica muito imprecisa. E ela tá com a voz bem trêmula aqui também. And I must confess, I still believe. When I'm not with you, I lose my mind. Give me a fucking sign. Hit me, baby, one more time. Oh, baby. Eu achei muito estranho. Não achei legal, não. Vocês gostaram? Tem várias imprecisões na afinação, tá? Ela fica oscilando na tonalidade várias vezes. Aqui nessa segunda ela já tá saindo do tom. I shouldn't have let you call me how you want it to be. Tell me, baby, 'cause I need to know now, because my... Agora ouvindo as duas versões, não vou botar a música original aqui porque vai ter problema. Essa versão a capela mostra que ela realmente tem graves interessantes e que não exploraram esses graves dela. Ela já poderia estar trabalhando em cima disso, tentando achar esses ajustes aqui dentro para poder fazer esse trabalho até por pesquisa, né? Fazer para ela ter o trabalho, tipo um álbum inédito com a voz real. Não sei se ela já fez isso, não sei se estou falando besteira. Vocês que são fãs aí, deixem aqui embaixo no comentário. Seria interessante ela fazer um álbum com a voz, não só a voz real, mas como
maneiras de cantar como uma experiência. Experimentar coisas diferentes na voz para ela. E se ficar legal, lançar. Agora, essa estrutura vocal que ela apresentou aqui não tá legal. Dá para ver que ela tem um timbre grave interessante, sim, mas tem que ajustar. E essa é a minha opinião e eu quero saber a sua. Deixa aqui embaixo seu comentário e, claro, a sua sugestão para os próximos vídeos. Se inscreva no canal, clique no sininho e deixe aquele like para fortalecer a nossa corrente. Divulgue nas suas redes sociais e espalhe a nossa saborosa semente. Eu sou o Márcio Guerra, vou ficando por aqui. Até a próxima. Um forte abraço. Fui!